Oi, meu povo, sejam todos bem-vindos a mais esse vídeo aqui para o nosso canal. Espero que vocês gostem do vídeo de hoje, minha gente. Vai ser feito com muito carinho, muito amor para vocês. E, minha gente, vai ser feito não, já foi feito. Por quê? Porque a Lu esqueceu de abrir o vídeo, minha gente. A Lu já foi direto no Matutão hoje. Pauleira hoje, desde cedo, viu? Aí já fui direto no Matutão fazer almoço. Aí, meu povo, abrindo aqui o vídeo para vocês. Se não for inscrito no canal, se inscreva, deixa aquele joinha pra fortalecer aqui, tá certo? Um abraço bem grande pra Lu. Vamos de mais um vídeo. Espero que gostem mesmo do vídeo, minha gente. Fiquem aí até o final. Compartilhe o vídeo, tá certo? E, minha gente, conteúdo tá bom, viu? Fica aí. Espero que vocês não vão se arrepender. Vem com a Lu. Pronto, minha gente. Já tá aqui, ó. Comidinha no fogo. Começamos a fazer as coisas mais cedo hoje, né, minha gente? Porque o pessoal do... Os rapazes da máquina que tá lá embaixo fazendo o barreiro, eles vão vir almoçar aqui com a gente hoje, né? Aí tá aqui, ó. Vou colocar essa carne aqui pra assar. Vou fazer tudo aqui no fogo de lenha hoje, viu, minha gente? Tudo aqui, ó, no Matutão. Matutão hoje tá pegando fogo, viu? E aqui é o tempero do feijão, mas vou colocar logo aqui. Que eu achava que ele tava com um problema, né? Que ele tava furado. Mas, manhã, tá saindo uma fumacinha, viu, Leide, de dentro, viu? Mas não pega fogo. Mas acho que não vai pegar fogo, não. Eu achava que era um furinho que tava ali, mas eu acho que não. Eu acho que foi a carne de porco que eu coloquei pra assar. E ela derramou óleo, né, dentro dela. Derramou uma graxinha. Aí pegou fogo. Eu acho que ainda tem resíduo, por isso que tá fumaçando. Vou colocar aqui, ó. Vou deixar ela aí. Depois eu viro, porque essa parte aqui fica mais subida. Mas tá pegando fogo já. Aí aqui eu vou colocar, ó, bastante lenha. Aqui embaixo eu tenho que colocar a lenha lá pra baixo. Senão o fogo não chega lá no forno, né? Aí eu coloquei até o feijão nessa parte de trás aqui, ó. Tá vendo? Ó, como tá o fogo embaixo. Ele vai todinho lá pro forno, ó. Tá vendo? Aí, tá assim. Aqui eu coloquei uma verdura pra cozinhar. É cenoura e batata. Pra fazer uma maionese. Aí aqui a gente tá colocando o fogo lá pra trás. Que essa carne tem que... A prioridade aqui hoje é o forno, né? Que as panelas em cima, ela cozinha de boa. Prioridade é só o forno mesmo, porque quanto mais ir fogo pra lá, ó, mais ele assa rápido. Aí aqui eu vou temperar o feijão agora, né? Tô nem usando tripé hoje, minha gente, porque hoje é, o negócio hoje aqui é pauleira, é correria. Ó, aí aqui tem charque, bacon aqui, aí tem cebola, alho, pimentão, couve, repolho. E acho que só é isso. Deixa eu colocar aqui agora no feijão. Aí eu vou colocar aqui o feijão. A mão da Lu tá bem limpinha, viu, minha gente? Vocês sabem, né? Que a gente que cozinha, que mexe com cozinha, que mexe com água. Eita, que desmantelo, Lu. E agora? Vou colocar um pouquinho de colorau, né? Pra não ficar o feijão branco. Não é legal. Né, meu povo? Feijão tem que ter uma corzinha. Né? Pronto. E um pouquinho de cominho. Prontinho. Aí tá aqui, ó. Agora eu vou botar pressão, deixar ele aqui cozinhar. Deixa eu mostrar pra vocês de pertinho como tá bem bonito. Olha só, gente, como tá bem bonito o feijão. Olha. Maravilha. Aí tem coentro também. Já peguei um pouquinho de coentro de lá da horta, minha gente. Já tá bem... Bem bom, né, Liro? Quarta de hoje é assim. Aí. Tá bom, viu? Pronto, minha gente, agora eu vou botar pressão nela, né? Deixar aí cozinhar aqui. Não pegou pressão ainda não. Aqui eu coloquei. Ó. Deixa eu virar aqui pra vocês verem. Aqui eu coloquei cenoura e batatinha, ó. Já tá fervendo. E eu esqueci, foi até bom eu ter aberto a panela, porque eu esqueci de colocar o sal. Não, amanhã fica. Eu esqueci de colocar o sal. Quando eu cozinho sem o sal, fica tão ruim. Fica sem gosto. Mesmo que coloque o sal depois, mas não fica legal mais.
Aí vou botar pressão nela e vou botar pressão nela. Daqui a pouco eu volto mostrando pra vocês aqui o resultado aqui do nosso almocinho de hoje, tá bom, meu povo? Prontinho, gente. Já tô fazendo um farofinho de cebola bem rapidinho. Cebola com calabresa, né? Bem rapidinho, gente. Aqui, olha esse fogo como é que tá aqui embaixo. Olha isso. Agora me digam, minha gente, tem como não amar cozinhar na lenta, hein? Me digam aí se tem. De um canto a outro. Fogo aqui nessa, fogo nessa e fogo no fogo. Olha que maravilha, minha gente. Tem como não amar uma coisa dessa, tem, minha gente? Me digam aí. Vou pegar um pouquinho de manteiga ali. Um pouquinho de margarina. Pra dar um saborzinho na farofa, né? Eu gosto de colocar cebolinha, mas eu gosto de colocar quando a farofa já tá pronta. Deixa ficar bem fritinha aqui a calabresa. Pra gente acrescentar a farinha. E a carne tá aqui quase assada já. Olha lá, minha gente. Quase pronto. Olha o pé da galinha de Kekel. Ele bota pra Kekel o pé, que ele gosta, minha gente. Mesmo assado assim. Frito, assado, de todo jeito, guisado, que é que eu gosto. Pronto, gente, eu vou colocar aqui a farinha. Farinha de mandioca, né? Que vocês gostam de fazer farinha de mandioca, farofinha. Tem gente que gosta de fazer até com farinha de bolacha. Eu não gosto, não, minha gente. É, farinha de bolacha, farinha de pão. Aquela farinha de empanar, né? Como é? Farinha de rosca, né? Só gosto de fazer farinha de mandioca. Pra mim, não tem outra farinha melhor para fazer farofa do que farinha de mandioca, minha gente. Eu ainda não nem apareci para vocês ainda, porque eu tô suada, minha gente. Suada, suada, suada. Eu vou terminar aqui, beber água, esperar um pouquinho, tomar um banho. O calor tá demais, viu? Não abri nem, não fiz nem a abertura do vídeo ainda. Eu vou abrir o vídeo. Eu comecei a gravar já aqui no matutão para vocês, viu? O negócio hoje foi corrido aqui, minha gente. Aí, quando eu termino de fazer, minha gente, eu sempre gosto de deixar ela um pouquinho mais molhadinha. Não deixa ela ficar muito seca. Porque eu gosto de ficar assim, ó, mexendo aqui no fogo. Pra ela ficar torradinha. Eu gosto quando a farofa fica bem torradinha, sabe? Aí eu fico mexendo aqui, ó, pra ela ficar um pouco torradinha. Porque se eu deixar ela seca, aí quando eu ficar mexendo aqui, ela vai queimar, não vai ficar torradinha, né? E ela fica molhadinha, ela fica bem torradinha. Pronto, minha gente. Não, a mesma coisa. Pronto, minha gente. Pronto, onde eu chegou da cidade. Aí foi lá em cima, pegar um refrigerante pra gente almoçar. E olha aqui, minha gente, ó. Tá bem crocantezinha. Eu gosto quando fica bem crocantezinha assim. Aí agora eu vou passar pra uma vasilhinha, né? O arroz tá quase pronto. Eu tive que colocar tanto no arroz pra ficar soltinho. Já tá no ponto de ficar tá quase secando a água. Aí já já eu volto mostrando pra vocês. Tá certo? Nosso almoço já tá todo prontinho. Já terminei aqui, ó. Maionese, tudo feitinho, bem gostoso, né? Já tá aqui e já eu mostro pra vocês tudo junto, tá bom? Prontinho, minha gente, tá um bolsinho pronto. Vou começar por aqui, né? Porque eu deixei aqui o forno aberto porque tá uma quentura bem boa vindo de lá pra não esfriar a carne. Tá bem assadinha, minha gente. Olha que forno, hein, minha gente? Tá vendo que foi a graxa mesmo, Liro? Ele tá ali, é só sentadinho esperando, né? O fogo assim, ó. E fica só sentadinho esperando, olá, né? Pessoal, como é que estão? Tudo bem? Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Ficou só sentadinho esperando hoje, não foi? É, só esperando o rango. Pois aqui, minha gente, olha. Pois aqui, minha gente, ó. Ficou bem assadinha, minha gente. Muito bom, minha gente. E o pezinho de Kekel, ó. É o meu e um dele. Tá aqui, minha gente. Aí aqui tá a verdurinha de maionese, ó. Bem temperadinha, tão cheirosa. Um arrozinho com alho, um arrozinho branco com alho. Não coloquei cor nenhuma, nem cenoura. Aí tá aqui a farofinha. E aqui tá o feijão. Vou tirar aqui a tampa do feijão, vou mostrar pra vocês. Ó, bem temperadinho, né? Olha que delícia, gente. Já chegaram, minha gente, o pessoal já chegaram, olha. Vamos chamar eles pra almoçar, né? Não sei se eles vão autorizar eu gravar. Se eles autorizarem, eu gravo pra vocês conhecerem. Se não, depois eu gravo o restante. Pronto, minha gente. Chegou o Kekel na mesa, não foi, Kekel? Cheguei aqui na mesa agora pra pegar um almocinho, ó. Olha, um feijãozinho carinhoca aqui.
É com a carninha de galinha, uma coxinha de galinha aqui assada. Olha, tá naquele trico. Tá do jeito. É bom demais. O amigo também tá aqui. Aí, a fera responsável lá, ó, pelo resultado do barreiro, viu? É, tô aqui na casa de um grande amigo aqui. Foi um prazer imenso aqui vir almoçar hoje com ele. É o quê? É o operador da máquina. É, minha gente. Da PC? Gente boa. Da PC. Aí, operador da máquina da PC. Um prazer imenso. Ele é uma pessoa especial, viu? Ele é uma pessoa. Profissional mesmo, viu? Porque ficou massa, não foi, Tonton? Tonton chegou de certeza aparecendo no Maracanã, não foi, Tom? Ficou muito bom, viu, moço? Boa, tá de parabéns você. Obrigado. Né? Prefeitura do Bom Jardim, sempre aí ajudando a gente, né? Bom demais. E vamos lá. Se Deus quiser, vai tudo dar certo, né, Kel? Tudo vai dar certo. Tonton, tá gostando? Tá bom, graças a Deus. Não tô com muita fome, mas eu tô não, tá. Devagarzinho. É, já deu certo, né, Kel? Porque o Barreto tá lá só a maravilha, né? As mil maravilhas. Tá bom, o Barreto tá bom. Não é? Bahia tá demais, especial, né? Bom mesmo. Pois é. Pronto, minha gente, a gente tá aqui por baixo, né, Wesley? É. A gente veio ver, né, minha gente, o resultado, porque hoje de manhã o rapaz trabalhou até quase meio-dia, aí ele subiu pra almoçar com a gente, como vocês viram aí, né? Ele almoçou com a gente hoje. Aí agora eu tô aqui, no balde do barreiro aqui, pra mostrar pra vocês como ficou. Ficou massa, não foi, não? Ficou. Minha gente, deixa eu girar pra vocês verem. Olha pra isso, minha gente, o tamanhão que ficou. Que era bem pequenininho. Ele fez o balde do barreiro mesmo. Eita, quase que eu caía. Isso aqui era bem estreitinho. Dá pra passar dois carros. Ela olha pra isso, minha gente. Agora você imagina. Ajeitar aqui bem ajeitadinho. Fazer uma cabana. Bem feito. Pescando e fazendo churrasco aqui, minha gente. Assando os peixinhos pra comer, hein? Vixe, Maria, é bom demais, hein? Uma cabaninha aqui, ó. Né? Uma churrasqueirazinha. Aí você pega o peixe e assa na brasa. Olha pra isso, minha gente. Olha que maravilha. Dá uma tendência ali, só pra tirar com a mão aquele capim. É, os capimzinhos que ficou dentro. Mas isso aí debaixo depois morre, né? Porque não tem mais raiz dele pra fora. Eles acham que morre depois. Mas, minha gente, olha que coisa mais linda. Agora vocês dizem que não ficou top, top de linha mesmo. Né, meu povo? Olha pra isso. E essa mara nada, hein? Cadê essa mara, hein? É. Minha gente, é um atoleiro só. Eita, poxa. Olha. Meu Jesus amado. Já pensou se eu descesse de uma vez lá pra baixo de Samara ontem? Oxe. Foi num daquela vez aí, ó. Ali, ó, que ela se enfiou dentro. Falo pra você ver. Eu filmo você. Deus me livre. Tá, eu queria ir mais pra lá, mas agora fiquei com medo de pisar ali, mas não entrar todinho dentro da lama. Olha, minha gente, que maravilha. Lindo, né, não? Lindo, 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 minha gente. Soltar uns peixinhos aqui dentro pra gente pescar. Se Deus quiser, eu vou gravar muito pra vocês pescando aqui, sentado aqui, ó. Na beira desse barreiro. Com as cadeirinhas ali, sentadinha, pescando. E gravando pra vocês. Se Deus quiser, viu? Se Deus quiser. Muito bom, né, minha gente? Olha só. Que maravilha que ficou. Né? Wesley. Tu não vai. Tu pisasse aonde aqui? Tu pisasse aonde? Vixe Maria. Ó, ele jogou tudo pra ali pra baixo. Essa terra aqui todinha, minha gente, ele tirou do lado de cima. E jogou aqui pra cima. Ficou muito bom, muito massa mesmo. Porque assim, tá assim, porque tá... Ah, fez hoje, né? Ontem também. Só que daqui uns dias, quando começa... É, socar bem, ficar bem socadinho, vai ficar bem bacana mesmo. Olha que maravilha. Gostasse, amor? Ficou bom, não foi? Pois é isso, meu povo. A gente veio só mostrar aqui pra vocês o resultado, né? Ficou muito bom mesmo. Bora, grandão. Bora. Minha gente, aproveitando aqui, né? As imagens aqui dessa maravilha. Vou finalizar aqui o vídeo com vocês. Tô bem cansada. Fiz o almoço, a gente almoçou bem rápido. Aí fui na cidade com ele hoje. Resolver minhas coisas lá. Cheguei agorinha, cheguei. Tomei água e a gente desceu pra cá, pra olhar. Porque de manhã não teve como eu vim pra cá, porque eu tava fazendo o almoço, né? A pessoa já ia direto. Aí, meu povo, eu não tive tempo, né, de vir pela manhã. Aí eu vou na cidade, na volta, aí eu venho gravar o resultado pro pessoal ver, né?
que ontem eu mostrei fazendo tudinho. Eu não sei se vocês gostaram, minha gente, do vídeo, mas foi feito com carinho pra vocês, tá certo? Que Deus abençoe vocês e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Deixa aquele joinha, um beijo bem grande da Lu. Cheiro, um abraço. Tchau, gente. Tchau, Wesley. Tchau. Tchau, meu povo.